Grr. And Buster. Sister. Twice. Buster. Adventure in Noia. Eu não edito o suficiente pra isso. Qualquer dia eu faço uma intro decente. Mas assim, então, Tony. É. Tudo jogador prêmio, viciado. Cara, muito louco. E temos Henricão SCC PS50P2. Puta que pariu. Eliminate the enemy team. Round start. Vai. Fala absoluta. Eu acho que com essas metas eu me aperto. Entra e fala, mano. Que isso, mano. Olha o que é isso. Caralho, mano. Morri. Bom, fazendo estrago do rolê.
matei. Mata 15 negros na sniper. Não estou. Vai, que herói. Não cai na minha. Pra não chorar. Grenade out! Fire in the hole! Mata não. Vai, mata, mata. Foi. É uma mula, mano. Na moral, eu sou o cara que se preza. Mano, olha a armadura do parque. Very bala. Mil grau. Eu me matei. Porra.
Better luck next time. Eles ganharam. Eu com o sniper fui o que matei mais do que esses bunda mole com um monte de armamento. É sério isso? Ai, eu não acredito. Puta que pariu. Ah, pelo menos de classe eu passei. Net. Vai, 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 vai. Coisa boa. É, veio uma merda menos merda. Vamos na fé. Ei, caralho, senta que lá vamos nós. Brazuca bag. Nossa, dois aniquiladores, mano. Puta que pariu, vou tomar um pau, velho. Tipo, puta que pariu, porra. Só tem level alto nessa desgraça. SWAT BR. Eliminate the enemy team. Round start. Vamos nessa. Grenade out. Grenade!
back. Nunca morre infectado. Fire in the hole! Pra caixa pra dar uma lambida. Eita, porra. Queria, né? Matou os caras na caixa. Parece que não vai dar nada. Tem que fazer um cortezinho. Ainda viu o filho da puta, salvou o outro. Nossa, nem mais zoar. A arma dele ganha, velho. Aí, vamos, bem. Vamos, que herói. Vamos nessa. Fire in the hole. Morreu sentado em cima de mim. Que viadão. Que viadão. Nossa, esse aí morreu. Olha a audácia desse filho da puta.
falar. Oh shit. Vai, vai, vai. Vai ter alguém. Oh my. Até sorte, arrumou. Fire in the hole. Oh. Better luck next time. Alright. Namoro, Nick. Muito pra esses caras, vou continuar com isso. Sério. Eu não tenho tanto ódio, mas...